Dona Rosa, é o Marcos do Baza. Oi, Marcos. Que bom ouvir sua voz. E aí, Dona Rosa, como é que vai a senhora? Tá tudo bem? Melhor agora com sua ligação. Eu fico feliz de ouvir isso, viu, Dona Rosa? Saber que tá tudo bem por aí. Nós estamos vivendo momentos tão... Pois é, né? Que coisa difícil, meu filho. Mas olha, vamos acreditar, porque tudo vai melhorar. Vai, vai sim. Nós já passamos por outras situações difíceis antes. E no final, deu tudo certo, não é mesmo? Com certeza, Marcos. Temos que ter esperança. Pois é, e a senhora já sabe. Se precisar de alguma coisa, pode continuar contando com o Baza. Nós estamos aqui desde sempre. E eu não sei. Outro dia eu precisei de umas informações e falei direto pelo Zap com vocês. Ah, que ótimo! Deve ter sido pelo portal Juntos Somos Mais Fortes, do nosso site. É lá que tem um canal direto para o WhatsApp do nosso banco mesmo. E tem muitas outras informações lá também, viu? Isso mesmo. E deu tudo certo. Legal, Dona Rosa. Muito bom falar com a senhora. Vai dar tudo certo. E não se esqueça, precisando, pode continuar contando com o Banco da Amazônia. Banco da Amazônia. Vivenciando conquistas e desafios ao seu lado, desde sempre.